Seguinte, eu reagi aqui a um MV das meninas do Blackpink e muita gente nos comentários falando: Luiz, reage aos shippers, Luiz, isso aqui, Luiz, aquilo ali. Então, calma. Primeiro eu vou ver um vídeo das meninas em momentos... momentos gays, momentos felizes, momentos aí que faz a gente, sim, dizer, poxa, quem sabe não é, quem sabe? Oi, eu sou o Luiz e você tá no canal Aquele Fã, então já se inscreve se não é inscrito e ativa as notificações pra ficar sabendo quando tem outros vídeos. Lembrando que, pô, é um vídeo aqui mostrando momentos legais e divertidos das meninas. A gente tem que lembrar isso, né, gente? Não quer dizer nada se a pessoa é divertida ou, enfim... estereótipos, né, não definem sexualidade. Quero lembrar isso apenas pra gente poder se divertir aqui e lembrar que tudo é uma grande brincadeira, uma grande diversão. Fanfic maravilhosa. Eu achei um vídeo que se chama assim, All the Blackpink Gay Moments, que são todos os gay moments das meninas do Blackpink. Então vamos assistir e reagir a isso. Bom, tá aqui o vídeo, eu vou dar play. Vamos lá. Oi. Peraí, aí eu não tô vendo momento nenhum ainda. Liso. Ah, eu acho que eles estão apresentando as meninas. Ó, Jenny. Deixa eu baixar um pouquinho isso aqui. Lenny. Rosé. Eu não sei se eu falo direito o nome das meninas, gente, mas desculpa, tá? Rosé. Ela é tão linda. Lisa, gente, eu acho que minha bias, ou é bias, eu não sei como é que fala isso, é a Lisa. Eu acho ela muito fofa. Ó, oh, agora vai começar. You look pretty. Ah, peraí. Ah, essa daqui diz pra essa, você, you look pretty, tipo, você é bonita e tal. E aí ela ficou toda sem graça. You too, você também. Ah, entendi, gente, entendi. A menina falou, né, você é bonita, a outra você também e tal. Ela ficou cantando naquela música. Eu acho que é isso, né? Que é uma música romanticazinha e tal. Ai, que fofinhas essas aqui, ó. Look at her. Oh. Gente. Ai, não tem nem 10, um minuto de vídeo, já estou encantado aqui. Que bonitinha. Essas duas são shippers, gente. Me contem, pelo amor de Deus, porque são fofinhas. Oh. Ah, eu também acho esses negócios, essas bochechinhas fofinhas, gente. Oh. Oh. Agora que são elas. Porque eu mal mente português, eu sei. Imagina em inglês. Who would you date if you were a guy? Tell us the reason to. Ela tá perguntando a elas quem elas namorariam se ela fosse um garoto. E dizer a razão. Quer dizer, pasmem. Meninas podem namorar meninas também. Não precisam ser garotos pra namorar seus imundos. Mas vamos ver. Ai, não entendi, gente. Ai, eu tô confusa agora. Acho que é pra alguém responder. All together. If you're a guy... Ah. Todas juntas, né? Se elas forem um menino, quem elas namorariam? Lisa. Olha, uma disse a Lisa. Ai, dentro mais... Gente, a Lisa é a melhor. Lisa é sensacional, gente. Vocês querem? A Lisa é maravilhosa. Eu namoraria eu mesma. Que maravilhosa. Ah, tão bonitinha fazendo assim. Muito fofa, Lisa. Eu te amo. Eu quero te proteger do mundo. Você quer o mundo, Lisa? Você quer o mundo? Eu te dou, querida. Oh. Jenny, Lisa namoraria Jenny. Gente, tem shipper de Lisa e Jenny? Já quero saber. Tchau, acho. She's hot! Lisa, você, ó. É seu aniversário hoje não, mas você tá de parabéns, querida.
Que além de tudo, ainda chama a menina de gostosa na frente de todo mundo. Is the Lisa touch me a lot? Olha! Esses dias a Lisa me tocou bastante. Quer dizer, precisa ser menino pra poder pegar essa? Não precisa, querida. Elas mesmo estão se pegando. Vamos ver. Tell me, it's... Ai, gente, eu não tô entendendo. Eu não entendo muito bem esses de sapatão, né? Esses negócios meio sapatão. Eu não entendo muito. Quero entender. Por isso que estou aqui. Ah, tão bonitinho elas falam, né? Parece tão fácil. Parece fácil, mas não é. It's funny. She's making me laugh a lot. So I like it. Be honest. Olha. Ai, gente. Ó, eu acho que essa daqui, essa do meio, rola uma competiçãozinha entre essas duas aqui pra pegar ela. Estou enganado? Pasmem. Tá vendo? Tá vendo que todo mundo tá querendo pegar ela? Olha. Chanyo. Rosé. Olha, tá vendo? Olha, enquanto as duas estão caindo ela, ela tá caindo a Rosé. Fica difícil, não é verdade? Play a guitar, Perry. She was somewhere playing two guitar. Sim, elas estão conversando coisas aleatórias porque pegaria. Ah, eu pegaria porque ela toca guitarra, porque isso. Mentira, você pegaria porque você sente prazer aí. No... No negócio dela. I got to do. Ai, gente. Agora vamos ver a Rosé. Vamos ver a Rosé. Quem é que você pegaria, querida? Olha, a... Enquanto isso, a outra aqui, ó. Toda. Você me pegaria, querida? Vem me pegar. Olha, mandando beijos. Ah, Jenny. Pegaria a Jenny. Será que é isso mesmo? Ou será que ela tá querendo só despistar aí pra quem ela tá pegando de verdade? Fica aí o questionamento. Punyup. Name says, okay, you're stuck on an island. Yeah, what would you bring with you? Agora não sei. Stuck on an island, nobody there. Ah, stuck on an island, nobody's there. Que eu acho que é tipo preso numa ilha, ninguém está lá. What's the first thing you take? What? Pô, repare que a própria jornalista, TV e tal. Fica induzindo isso, né? Porque, tipo, as perguntas são sempre essas. Agora é, preso numa ilha, não tem ninguém lá. Acho que é quem você pegaria também. Só pode. Queridos. Ah, eu acho que não. Tá dizendo que é uma faca. Ah, entendi. Agora eu entendi. Cuidado com a burra, que sou eu, no caso. É, acho que era qual item você levaria. Então, tem uma knife, que é faca, se não me engano. Eu tô muito inglesinha. Então eu acho que a ligação aqui não é do que elas estão falando, mas deve ser os olhares. Ou essa aqui mesmo, ó. Tá olhando pra essa. Então deve ser aí atenção sexual. Presta atenção. Ó, tá vendo? Tô dizendo. Eu acho, pasmem, eu acho que ele disse quem vocês comeriam primeiro. Entre elas ali. Gente, o que acontece com essa galera? Olha, a outra olhou direto pra ali. Ó, até a moça ficou meio sexy. Tá vendo pra ela? Viu o que eu falei, bicho?
Esse pessoal só pergunta, ousadia pra essas meninas. E eu gosto assim. Preparando alguma? E ai, oh! Olha, gente, que lindo! Ah, a outra sou eu, claramente sou eu também. Eu acho que eu entendi. Ela tava no telefone com a menina e aí ela ouviu um barulhinho esquisito aí das duas juntas. E tava, acho que a Lisa no meio. A Lisa pra mim é a mais maravilhosa, safadona, que é a que eu mais gostei mesmo. A Biala. Oi? Ah! Ah! Gente! Será que engravidaram? Gente, chibiu com chibiu, vocês viram? Peraí, que eu. Ah, tem que entender isso aqui. Ai, Deus. Talk about our dreams. Naked bodies. Ah, não entendi nada, gente. Vou passar isso aí. Tem homem no meio, vou passar isso. Não gosto quando tem homem no meio. Oh. Ah, a Lisa. A Lisa gosta de pegar nas mulheres, ela gosta de ficar tocando. Olha, Lisa. She looks so pretty, já gosta de ficar, né, dizendo, você é linda. Ó, tá vendo? Tá vendo, gente? Lisa, minha filha. Ó, até os fogos de artifício na rua. Olha, a Lisa é uma fofa, gente. Olha, vive beijando, agarrando. Ó, gente, quase ali, vocês viram? Olha, é quase, vários quase beijos. Lisa, minha filha, eu quero te defender. Mas como é que eu faço pra te defender com esses vídeos? Não tem como te defender. Oh, que fofinha, gente. Oh, oh, oh. Oh, mandando beijo. Gente, a pobre da minha tá sem graça. Lisa, eu te venero. Olha, já pegou assim, jogou. Mas Lisa, ó, insiste. Gente, que momentos são esses? Esse é um olha ela por trás. Você é ativa, Lisa. É ativa. Gente, qual é o nome desse chip? Pelo amor de Deus, que eu tô aqui com as pernas abertas já. Oh, olha que fofinha. Fofinha demais, bicho. Eu quero. Como é que faz? Olha, Lisa faz de tudo pra encostar nessas meninas. Faz toda hora assim, ó, pra ver se beija. Lisa, querida, me ajude a te ajudar, Lisa. Olha. Olha, ela faz assim. Venha, ordinária. Gente, Lisa é a melhor pessoa. Lisa, eu te amo. Já tenho minha bias, minha fave. É Lisa. Acabou? Ai, acabou. Bicho, eu não acredito que acabou, bicho. Gente, amei, amei, amei esses momentos aí dessas meninas. E já quero começar a reagir a esses shippers. Então comentem aí embaixo quais os shippers que eu deveria reagir. Se possível, um com a Lisa, porque eu amei demais a Lisa. E é isso. A gente se vê no próximo vídeo. Então é isso. Falou. Já vou.